Porfírio e Josefa, em Cura no Imperio. Uma bucha? Metendo a minha irmão, bora tirar um açaí ali, meu irmão. Pra quê? Vai ter uma loucura aí, meu irmão. Tu não tá sabendo? Não. Bora tirar um açaí pra pegar uma grama pra nós tomar uma gelada. Mas vai ter. Tem duas pequenas que mandam recado pra nós. Onde é que não tirar açaí? É a Vardir que é a Josefa. Tu conhece? Eu já ouvi falar, meu irmão. Bora tirar um açaí pra pegar uma grama. Eu já tô com a marra. Então. E aí? Não, eu vou na hora. Pra onde? Nós vamos lá pro outro lado? Eu acho que é pro outro lado, né? Nós vamos ter que pegar o casco pra ir. É, né? Então é. Bora, meu irmão. Então bora. Olha, já é quase tô 3 horas. Não, não vai dar tempo. Vocês estão doidos, mano. Eu tô dentro. Vamos embora, então. Eu não vou perder uma oportunidade dessa. Eu vou largar aqui, meu. Quando eu chegar, então... Vou pegar uma pecunha aí, aí meu eu deixo. Vou pegar uma pecunha e nós vamos tá. Já cair no trecho aí, viu? Aí quando eu chegar, eu faço. Tem que é, tá a bucha tá? Pra nós ir, meu irmão. Tá tremendo muito. Porque tem que ir rabudo. Vou arrancar o braço. Tem que ir de rabudo pra lá, meu irmão. Aí eu deixo aqui, quando chegar, nós... Vamos pegar essas meninas lá, né? Não, que bom. Vamos embora. Vamos embora, agora vai ter que ter real, né? O menos que é real, né? Já, meu irmão. Vamos embora. Já? Tira o açaí antes dessa chuva, que vem cair um toró agora, meu irmão. Tu pegou o tapecunho? Eu vou pegar o que tem bem ali. Ah, tá bom. Nós vamos usar a rabeta nova. Nessa rabeta mesmo, meu irmão. Nós tirando cheio, essa rabeta tá bom demais. Nós chegando lá na frente, não vai dar pra nós. Eu tomando mais 20 geladas, tá bom. Eu não quero ficar muito burro aí, não. Olha, eu quero ficar com a minha garota. Ela tá. Bora, dessa ela tá se becando lá. Como ela não tá cheirosa, não? Essa rara, zerada. Não, mas isso daí já é pra desmulhar, não. Vamos colocar aí no fundão mesmo. Vai, tá?
Oh, meu Deus, lá vem essa mulher. Isso, ela vem atrás de alguma coisa. Ui! Mulher, quase que eu não chego pra cá. O bote que eu vinha pregou. E quase que eu não chego pra cá. Emprestei esse casco do Valdemar ali. E quase que eu não chego, mulher, pra cá. Cansada de tanto remar contra a maré. Pode entrar. Minha amiga velha, eu tava com saudade de ti, minha amiga velha. Eu também, eu já ia lá na tua casa para nós ir na, convidar para nós ir na festa. Ai, eu perguntava se daí ia, que às vezes tu dá para trás, igual a caranguejo. Vou. Eu vou. Tu tem cola para me emprestar? Tem. Explica o que aconteceu com o meu sapato, só tenho meu esse. Meu Deus. Cadê? Eu tenho dessa uma aqui. Dessa uma. Presta, presta. Porque eu vou colar aqui e já vou já estrear, ver se fica bom. Tu é doido, sem esse sapato, como é que eu vou dançar os brega lá? Pois é. Deixa eu ver se fica. Prestou? Prestou, minha mãe. Ficou zerado, olha. Obrigada, minha amiga. Tá, tá. Por isso que eu gosto de ti, tá? Escuta, tá, eu tenho uma coisa pra te falar. Que é, bora sentar nisso, mas fofocar melhor. Então, vambora. Eu vou sentar aqui. Eu vim te contar das duas louras que chegaram de Macapá, que tem emenda no cabelo. Elas vão estar de peso na festa. E é? É. E nós vamos ficar de olho num patetá, porque elas vão querer tomar os nossos namorados, que eles são os mais bonitos da festa. Pois é, Josefa. Nós não temos que patetá, senão elas vão tomar nossos pequenos. Então, a conversa tá boa, eu já te contei as fofocas, agora eu vou me embora pra casa cuidar dos meus afazeres. Então tá. E tu ainda tem limão ainda pra me dar um? Tem. Eu quero, eu venho raspar a minha zona. Tá. Dá só açaí, tá? Tá. Eu venho limpar a minha zona aí na tua escada. Tá bom. Quer dizer, até mais tarde, tá? É. Já vou indo. Tchau. Bom, tchau. Coisa pra dar trabalho, meu Deus. É tarde, é pendente. Só tu fazendo, porque a minha tava demais furada, parando o caroço de açaí. Comadre, você tá pegado nessa peneira, comadre. Tu, comadre, o meu açaí já tá demulho e eu tenho que amassar antes da festa, comadre, eu vou pra festa. Ah, comadre, eu também vou, você tá pensando que eu tô aqui e não vou pra festa? Eu vim só fofocar um pouco pra depois nós ir pra festa. Então pode fofocar, pode começar. E olha, comadre, tem que aprontar sua peneira antes da noite. Que noite passada, meu filho foi lanternado por um bicho. Ele disse que era uma cobra grande, da grossura de uma bacabeira, comadre. Ah, comadre, Egita. Egita. Tem um rio pra ir pra cima, que na boca dele, elas estão buiadas de duas, tamanha 11 horas do dia, comadre. Chega de brilho, assim, no sol. Mas é da grossura de um tambor de óleo. É mesmo, comadre? Escuta, comadre, é a senhora que esse musto de bucho, daqui pra festa ainda, tu não vai expelir no meio da sédia, teu filho? Quem, eu? Eu vou sim, comadre. A vizinha lá do outro lado, cheio de filho, vai. Porque que eu que ainda tô com o filho na ústria, não vai me atrapalhar dançar? Não, que, não vou poder ir, eu vou sim, comadre. Ô, Valda, eu já ia me esquecendo. Minha filha, traz o café aí, minha filha. Vê se ainda tem café ainda. O açúcar tava um pouquinho, mas eu acho que ainda dá meio amargo ainda. Tá aqui, mamãe, o café. Tá. Mas, mamãe, olha que vinha ali. Quem, a vizinha parideira com todos os filhos dela. Meu Deus do céu. Leva, minha filha, leva, que o resto do açúcar que tinha só era esse, minha filha. Não, não toma de manhã. E valeu, fiz a cabo com o café. Sabe o que me dói, comadre? Ela andar com tudinho esses meninos, comadre. Não deixa um em casa, sabe? Quando ela tá morrendo de fome, ela sai no rio assim, na casa de um e do outro. É almoço pra um lado, café pro outro, janta pro outro, sabe? Pois é, comadre. É, parece mucura, comadre. E também igual a São Bento. Um fora, tudo dentro e outro no pensamento. Garanto que na festa ela já vai fazer outro. Com certeza, comadre. É. Pra...
comadre, meu pai, ela não dá. Por tudo esses moleques, não deixar um em casa. Ai, que tem pouco, comadre. Eu também. Eu tenho um pouquinho, filho. Aonde que eu ando assim com o carro? Moleque saindo pela rebanceira. Carne de pintura, comadre. E açúcar tá na pindaíba. É, comadre. Não oferece café, comadre. Mas não tem. Quando ela vem, até porque ela vem carente, comadre. Ela não comeu nada. Com certeza. Você preste atenção, como tem filho de toda a cor. Os pobres desnutridos. Tudo desnutrido. Tem uns pitadinhos. Chega a me dar pena, minha. Claro que vem moleque pequeno aqui, quebra tudo. E sorte, né, que é comprado, comadre. Ei, que eu usei com molho do tomate, ainda aproveita um pouco. E a senhora não quer parar de fazer filho, comadre? Hein, comadre, agora que tá bom de fazer filho, né, quer saber que não vou dar auxílio, né? Vai aumentar pra R$600, é por isso que agora vem quando dá pra gente fazer um. Ah, comadre, por isso que eu não paro. Eu não paro, sabe por quê? Vai aumentar o dinheiro e a gente vai precisar pra comprar as coisas pra casa, né? Mas quando eu despejar esse aqui, mais tardar um ano, já tô de novo, comadre. Não tem condição. Porque é da onde a gente ainda tira um dinheirinho, comadre, pra sobreviver. É dos filhos da gente. Escuta, e tu vai pra festa? E tudo esse tanto de moleque, tu vai achar lugar pra tá rede? Eu vou sim, comadre, pra festa. Vou deixar nem que saia os dois lá com o pai, né? Aí uns eu levo pra festa, faço dormir lá. Enquanto estão dormindo, eu tô lá na festa, comadre. Mas eu vou sim. Comadre, a conversa tá boa, mas eu tenho que puxar meu gado. E eu vou-me embora. Eu tenho que me arrumar, tirar, comadre, as birimbelas das minhas unhas que tá melada, mandar fazer a unha do pé, tá, que eu tenho que ir na festa. Obrigada pela visita, tá? Tá, comadre. Nós se encontra. Obrigada pelo café. Nossa fala lá na festa. Tá, comadre. Eu também vou arrumar uma roupa pra mim. Tá. Também, tá? Das ruas assim, as minhas unhas. Uhum, eu também, comadre. Eu vou até tirar o limão ali, passar nas minhas unhas, raspar. Pois tá. É, comadre. Tchau, comadre. Tá. Eu aproveitar também, comadre, a ida da vizinha, vou ir. É, comadre, conversando no caminho, comadre. Ainda tem que me arrumar e ver, deixar os dois moleques lá com o pai lá, pra achar tudo pra festa. Desculpando, não tem uma bolacha pra dar pra vocês, tá? Tá bom, tá bom, tá ótimo. A gente se encontra lá na festa, tá? Tá, mas nós se fala lá, tá? Tá bom. Tá bom, tchau. Tchau, comadre, tchau. Nós se fala por lá. Mas, mamãe, a senhora não sabe o que os filhos da parideira fizeram, o prejuízo que eles deram. Ih, pequena, nem me diz. Eu já não tenho nada, essas pragas vêm na minha casa fazer prejuízo. Nem me diz uma coisa dessa. Vem aqui com a senhora e vai ver. Mas, meu pai do céu, eu não acredito, meu pote. Era até família, meu pote. É verdade, oh meu Deus. Tanto que eu escasseei o café, mandei a farda guardar. Eles não acabaram com o café, essas bandas de peste vieram e quebraram meu pote. Ai, eu não acredito. E agora, meu Deus, como é que eu vou beber a minha água geladinha? Era tão boa a água deste pote. É verdade, meu Deus. Linda de peste. A mamãe manda tirar uma caixeira, mas em quantidade de mato que tem aqui que eu tô pra ficar doido já de tanto roçar e até seca a moda que tá na caixeira já tá. A mamãe também vete entravando. Oh, meu Deus. Mas como é a ordem dela, né, vou ter que pelejar aqui, senão der a porrada dela, lá se vai. Mas hein, tá perto, olha. Porrada seca, só essa torceira aqui. Vi que a mãe falou que tinha mina em quantidade de uma macaxeira aqui, olha. Acho que só se quer dar fazer um bulo teba. Mas eu vou
Eu vou limpar mais um pouco, que agora eu me animei a modo, cara. Vou deixar aqui essa tua inteira e vou já voltar lá pra cá. Eu tô doido pra comer um bolo de macaxeira. Ego, calma, mas tá uma travanca, ego, no sol quente desse, tiririca aqui, eu roçando, já até me arrependi. Oh, meu Deus, do arrependimento que eu tive já aqui. Sim, meu filho. Por isso que eu digo, os jovens, que mais antes estude, porque um terçado pesa muito mais do que uma caneta. O que é que pesa mais, será, pra ti? É uma caneta, um terçado, uma enxada? Pois é, tia Verônica. Eu não estudei, eu tô padecendo agora com essa arrumação aqui. É belas palavras que a senhora deu mesmo, porque eu não sei de nada, eu não sei. Eu sou um caboclo do interior, mas não sei tirar saí, eu não sei jogar bola, eu não sei andar de casco, eu não ando de rabudo, eu não faço nada. A não ser roçar esse mato da roça feia ainda. Mas o bom é estudar mesmo, né? Porque a gente não fica padecendo essa arrumação aqui no tubo. É verdade. Ô filho, tu tá sabendo da festa que vai ter aí na vila? Mas eu não tô sabendo dessa tua festa que vai ter aí. Aí tem mina de mulher. A Josefa vai estar lá. A Josefa vai estar lá? Ela até me convidou. Eu não sei se eu vou. Eu sou demais afim da Josefa, você não sabe? Sou doido por ela. Mas eu acho que ela não gosta muito de mim. Eu sou muito desengonçado para ela. Mas quer saber? Eu vou deixar essa roça de mão, eu vou tirar, deixar, levar só essa macaxeira que está faltando aqui. E vou lá convidar ela para a festa, né? Porque não me é convidado para essa tal festa que vai ter aí, essa mucura. E eu vou já deixar essas coisas de mão aqui, vou ver se eu conquisto a pequena lá, né? Porque tá cruel pra mim, eu tô teia de aranha, que faz tempo que eu não faço nada. Eu vou já lá. Aproveitar essa buca que não sei quando vai acontecer de novo. É hoje, é hoje, é hoje. Ai, ai. Ai. Mas antes de eu ir, tia Verônica, me dê um pouco de álcool, eu tô pra ficar duro de sede já. Hoje não, meu filho, pode entrar. A casa vou, é sua. Vou tirar a minha bota que eu não vou sujar a sua casa. Vai. Água de pote, meu filho. Água de pote que é boa, que é geladinha. Mas tá bem tratada, gostosa, pra tirar a gente fazer exercício. É muito bom pra saúde. Pois é, também tem café se quiser. Tem tapioca. Eu vou dar um gole no seu café também. Fica à vontade. Um café. Porque quando é de graça, diz que tem que aproveitar, né? Com certeza. Eu tô com o bolso só escuro, que eu não comi nada ainda, não mandou nada pra cá, não comi nada. Tem rosca, bolacha, tapioca. Aqui minha casa é tudo simples. É tudo simples, batedeira manual. É bom que faça exercício, né? Musculatura, eu comi buchudo. Tô precisando de uma batedeira dessa. A gente mexe o caneco e puxa, já é um exercício. É, demais bom. É. Minha casa aqui tudo é pobrezinho, mas... Bem organizado, né? É. Aqui dentro tem amor. O amor é que vai, né? Demais bonito. Gostei da sua casa. É. Mina de bonita. Pois é, tia, a conversa tá boa, sua casa é muito bonita, mas eu tenho que ir lá conquistar a pequena, né? Porque senão eu não vou pra festa sozinho. Eu vou lá ver se eu conquisto a mão dela. Mas obrigado pelo seu café, mina de gostoso tava. E eu queria que você emprestasse seu casco também. Empresto sim, pode ir. Porque eu, nem casco eu não tenho, que eu vim pelo meio do mato. Pois é, pode ir. Boa viagem. Muito bonita essa casa, muito bonita. Obrigado. Pois é, tia, sua bênção. Deus te abençoe, meu filho, vai com Deus. Tá, e a senhora fica com ele, vou caçar minha bota aqui que tá... O seu casco, cadê o seu casco? Aí, olha, o casco. Esse verdinho aí? É, o verdinho. Eu vou já lá. Vou, eu vou. Ai, meu Deus. Eu não sei andar de casco bacana, mas eu vou tentar. Agora eu tomei a larga, mas o amor é mais importante, né? Ai. Eu sou até mais duro pra andar de casco. Eu vou tentar andar. Eu vou conquistar aquela mulher, eu vou, para pouco. Mas bora tentar, né? Bora tentar. Ah, meu Deus, ah, meu Deus. Minha mãe. Meu Deus. Ainda disse que eu não sabia andar de casco, não disse? Não.
Minha Nossa Senhora. Uma desgraça, tem que desligar esse casco. E o mais que depressa logo lá, tá pequeno. Te apressa, pô, filho, senão tu vai perder ela. Já desalaguei, tia, já desalaguei. Tu indo, tu indo. Josefa! Josefa! Uhul! Quem é o doido que me chama aí já? Sou eu, Josefa, que tu tá chamando. Vem cá! Rápido! O que é que tu quer comigo já? Não tá, não. É de uma festa, Josefa, que me contaram ali que eu subi. Eu vim te falar uma coisa aqui muito importante. O que é que tu faz no meu porto, pequeno? Eu não tenho tempo pra conversa fiada, não. Não tenho mesmo, que eu tô raspando as minhas unhas. E daqui a pouco a festa da vila vai começar e eu não quero perder. Tu sabe, José, porque eu gosto mina de ti. E eu vim te chamar pra te ir comigo pra essa festa também. Te chamar pra te namorar comigo também. Tu aceita? Meu Deus, me defenda que querer, pequeno. Tu não sabe fazer nada, não sabe tirar um cacho de açaí. Tu não sabe nem roçar um terreiro, tu não sabe, eu acho. Procurar boia no mato. Tu não sabe fazer nada, nem dançar. Tu não sabe que eu gosto de dançar um brega, tu não sabe dançar. Eu me defino ter querer. E mesmo já tenho um moleque que já tá na agulha já. Seguro já. Já marquei com ele. Já tá me esperando lá. Não quero nem saber de ti. Vai procurar outra. Eu tô fora. Mas eu posso me arrumar, José. Eu posso treinar pra tirar sair, treinar pra dançar. Eu só quero que tu me dê uma chance. Ah, pequeno. Vai-te embora, que eu não quero saber de papo furado. E vai-te embora, diabo, daqui, porque senão vou te julgar um buçu. É, tá bom então. Alexia, vamos logo. Ai, calma! Ai, meu Deus, que ponte, Jesus! Ai, eu só vim pra cá por causa dessa festa, meu Deus do céu! Ai, me ajude com minhas malas, tá pesado. Ai, Alexia, só você mesmo pra fazer. Ai, eu vim pagar este mico pra este fim de mundo. Fala sério, sinceramente, olha, égua, ninguém merece. Sinceramente, só você mesmo pra fazer isso. Ai, meu Deus, as minhas malas estão pesadas. Ai, meu Deus. Eu nem passei na manicure pra fazer minhas unhas de gel. Tu acredita nisso? Eu só não vou voltar porque não tem barco pra ir agora. E agora a gente só vai na quarta, na quinta-feira. Ai, meu Deus do céu, eu quero saber o que que a gente come nesse lugar. Ai, tomara que pelo menos a hospedagem seja boa. De qualidade. Eu acho que eu ainda trouxe ainda umas duas latinhas de caviar dentro da minha Ai, então você vai me dar. Porque eu não trouxe, eu nem me lembro o que foi que eu trouxe. Eu acho que eu trouxe umas barrinhas de cereais aqui. Ah, tá. Tá? E qual é a casa que a gente vai ficar? Meu Deus do céu. Eu não me acredito que ela me deu aquele monstro fora. Tanto que eu gostava dela. Mas quer saber? Ela pensa que eu vou ficar até aqui. Eu vou me aperfeiçoar. Eu vou me arrumar. E eu vou precisar estar festa. Porque se ela não quer, tem quem queira. Com certeza eu vou achar uma pequena pra mim. Eu vou fazer isso mesmo. Não vou me rebaixar pra ela. Mas não vou mesmo. Para. Ei, meu irmão de vento. Sim. Mas vamos na festa? Vamos sim. Porque eu tô ruim da garganta. Tá ruim, né? Maquiada. Eu queria... Entrega não tem mesmo uma cibalena pra me tomar antes de... O Tonico tem quanto estupor. Tem? Se tiver... Arruma uma dele que atira e quer. Tô maquiada. Mas nós temos que... Tem que ir, né? Nós temos que terminar, mandar a minha. Eu vou, mano.
Se tu for, você ficar bom, eu vou também. Eu vou arrumar lá com ele, uma conta estupor. Conta estupor. Até supositório ele tem lá. Não, o supositório não é pra isso. Não, não é pra isso. E aonde é que nós vamos encontrar as pequenas lá? A tua, ela manda dizer que é lá na moída da cana. Tu sabe onde é lá? Lá na moída da cana, é? Lá na moída da cana. E a tua? Na casa do motor. Na casa do motor vai pegar um choque lá, cara. Não, mano. Tu é fio lá, tá pegando um choque. Pois é, então vamos embora. Bora logo tirar no carro. Vamos embora, não. Nós temos que ir embora, tem resto. Tem só 10 latas lá, não precisa de resto, irmão. Eu vou me lavar, vou ficar cheirozinho. Pra mais tarde eu vou pegar uma pequena. Vou me dar uma lavada. Me passar um sabão grosso no sovaco, eu tô fedendo só janaú, que eu vim da roça, nem me assiei. Eu vou dar uma lavada no perseguido também, vai que, né? Não vai usar denute. Nunca você sabe, prevenir, né? Tirar essa maré de azar, que eu sou toteia de aranha, que faz tempo que eu não uso aí. Tá bom, me arrumei pelo barro. Agora eu vou me perfumar. Aquele kit que comprei no compadre Constança, estordia, diabo, de mais bacana, diz. Esse tarde é herbíssimo aqui, que é só filé. A gente passa no sovaco, as minas ficam doidas. Mina de gostoso o cheiro. Enfia o dedo, hein? Só flua, modo. Esse tarde avanço não era avanço que eu queria, era o arma de flu, mas não tinha lá. O perfume só filé para as pequenas, diz que ela chega no cangote da gente, fica dura também. Mina de gostoso. E para finalizar, pente de macaco. Senta na hora, meu mano. Não tem fuleiragem. Aí. Tudo completo, tudo. Agora eu sou farta me aperfeiçoar, né? Me arrumar, vou já arrumar uma roupa. Pequena, cara, eu ainda não chegaram. Cadê ela? Você ainda não viu por aí ainda? Lá vem elas. Eu tô afim. Vem chegando. Vem chegando, cadê? Ai. Cadê ela? Lá vem. Lá vem aí. Então, daqui a pouco nós vamos... Tá na mão. Olha, tu já sabe, lá na moeda da cana. Na moeda da cana? Aham. E tu vai pra onde? Eu vou falar o que pra ela, mano? Ah, não sei. Quando chegar lá, tu que fala alguma coisa. Tá, pode deixar, toma dose aí. Que é isso? Conhaque. Vai pra casa do motor, tu vai pegar um choque lá, irmão. Não, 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 meu irmão. Não? O negócio tá bom demais. É. Então, agora eu me animei. Elas chegaram. Lá daqui vem elas. Daqui a pouco nós chegamos com elas. Lá vem elas. Tá? Vamos. Tomara que não fique bom. Espia minha mão nos pequenos ali. Será que eles passaram extrato ainda, mãe? Eu não quero cheirar ninguém. Bora lá com eles, bora. Bora. Pente teu cabelo, depois nós vamos lá. Bora. Me dá, senão tu vai perder meu pente pra... Bora, bora lá. Ah, com saudade. Bora dançar? Bora. Como é que tu tá? Tu tá bem? E você, como é que você tá? Eu também, então bora dançar. Tá até cheirosa, né? E você, tá comendo uns pratos debaixo do braço? Passei um tonte. Passei um tonte. Tá bom. Tá? Bora dançar? Bora. Dica? O que sacude na tua barriga, mulher? O camarão que eu comi com tudo a caixa. Égua! Ei, José! Tá piteando? O que é que tu tem, hein? Tu não tá vendo que fui tua matar? Que eu assei, pra nós comer depois da festa, aqui na minha cintura. Égua! Você vai ficar é podre até amanhã de manhã, você vai acabar de dançar. Égua! O extrato não tá além de nada, mas a arma de flu não presta mais como era antigamente. E tá
tá fedorenta, moda. Mas eu olho só o movimento do pessoal, eu não saio pra dançar. Se eu não sair pra dançar, eu não vou pegar ninguém. Eu vou já me arremexer pro meio, esse diabo. Esse pequeno, até meio aperfeiçoado. Tá bem que ele não sabe dançar, né? Eu vou chegar nele. Vamos achar essa parte? Eu nunca te vi aqui. Mas eu não sei dançar. Mas eu te ensino. Mas, bora, mas hoje é um dia de sorte, então. Bora, bora. Bora, se não, bora. Lá pra barraca de carinha. Bora. Vambora, então. Bora, bora. Deixa eu passar que eu tomei fedorento já de novo. E aí? Não acha que nós estamos gastando muito? Bora lá pro lugar que eu marquei. Vambora. Eu já tô ansioso, já só esperando essa hora. Bora. Lá na mulher da... batalhou pra dar muita da canudinha. Eu pisei por cima de merda de galinha. Que só que caramba. Lá. Não, lá foi demais. Foi bacana. Também lá foi bacana lá. Só o barulho do motor lá que tava cheio. Eu pensava que ia pegar um choque aqui pra lá. É. Aqui a Josefa é boa. É boa demais. Olha, a minha muchacha aqui também, ó. Esse pequeno? Vocês ficam aqui? Vamos comprar um refrigerante ali, tá? Tá bom? Vamos rápido lá, né, irmão? Rapidinho. Vamos comprar um refrigerante lá. Beleza? Lá. Tá? Bora. Tá. E aí? Você nunca tá aqui, não? Não, vamos esperar a parte. Vamos, vai dar uma. Tu quer dançar comigo? Não. Então, uma parte. Não. Mas, cara, eu tenho uma parte. Eu acho que a gente veio perder tempo pra cá, pra esse interior. Eu tenho uma ideia maravilhosa pra tirar dinheiro desses cabelos, né? E qual é a ideia? Eu te conto. Gente, que é, eu acho que elas estão afim de nós. Será? Eu conheci. Ei, irmão, qual é que tu vai ficar? Eu acho que, eu vou ficar com a mais bonita, né? Porque eu sou mais bonito, né? Eu acho que é eu, acho. Tu não te enxerga, homem? Tu vai ver só que vai ser eu. Tô vendo aquela loura menor lá. Sou mais bonita, sou mais aperfeiçoada. Tô vendo aquela loura menor, né? Pra ficar aquela maior. Tudo bem. A gente aceita que vocês pagam a bebida também. Pode ser? Pode ser. Bora. Uma dica? Sim. O que aconteceu com esses pestes que eles não voltaram mais? Eu disseram sei. Que ia comprar uma bebida e até agora não voltaram. Eu sei lá. Amor, é só nossa amiga ela, não tem nada com ela. Que amiga, que nada, eu nem sabia que tu tinha namorado. Não foi isso que você me falou agora há pouco ali? E quem é essa caipira aí, toda mal vestida? E eu não acredito que essa daqui é sua namorada, essa ridícula. Meu Deus do céu, não pedia nem esses cabelos dela. Eu com meu perfume
importado. Olha essa menina fedida, Deus me livre. Parece que ela tá fedendo a peixe. Ave Maria. Não, eu não acredito que eu vim pra cá, esse fim de mundo. Um garoto que eu encontrei aqui, mais ou menos que tem os dentes inteiros, ainda tem namorada ainda, meu Deus do céu. Ai, é o fim. Então, tu vai ter que me escolher. Se é eu mesmo que tu quer ficar ou se é com elas agora. É. Tu quer ficar. Tu quer ficar com elas. Os cabelos emendados, loura falsa. Vai ter que escolher. Vai ter que escolher. Ou ela ou eu. Mas se tu ficar com ela, tu vai te arrepender. Pode se arrepender, pode te dar mar. E tu pode me procurar e não me achar mais. Então bora embora, vó. Bora. Meu Deus. Grande panemagem, meu Deus, na minha vida. Nada dá certo. A festa tão falada que todo mundo falava, deu miada. Aquele peste só me usou na moeda da cana e depois chutou no meu rabo. Fui embora com aquela loura. Mas antes tivesse dado uma chancha pro Porfírio. A minha filha sumiu, até agora não voltou pra casa. Quer saber? Eu vou tomar um banho no porto da Vardica. Esse coração agora virou pedra. E Josefa? O suro que as pequenas deram, calmante, com os pequenos. E acharam ele no casco, nudes. Levaram tudo que ele tinha. Tu tá sabendo disso? Eu não vou atrás de ninguém. Tu morta de ressaca. Ainda tô até preocupada, ainda que a minha filha não voltou até agora pra casa. Eu não sei o que foi que aconteceu. Pergunta pra Vardica lá, se ela já sabe disso. Eu vou chamar a Vardica. Vardica! Vem cá sabendo essa notícia aqui. Que notícia, Josefa, já? Que notícia? Não sabe o que aconteceu? As pequenas debacapate que deram carmante pra eles, olha. Levaram no rabo pra lá. Eu não vou atrás. Dormiram, diz que pode levar até o calção deles, eles levaram. Elas levaram. Tu já pensasse uma coisa dessa? Eu não vou querer o meu, né? Mas nem pintado de ouro. Tu vai atrás do teu? Tu não vai, mas eu vou, que eu gosto demais deles. Mas eu vou mesmo atrás do meu namorado. Eu vou, sabe atrás de quem? É do Pateta, do Porfírio. Ele sim gosta de mim. Eu vou já atrás dele. Escuta, pequena. O teu irmão tá aí, o Porfírio. Chama ele pra mim. Eu quero conversar com ele um instantinho. Olha, mana. Desde ontem que ele não volta da festa. Nós já estamos mais perturbada aqui em casa já. Mas, pequena, nem me diz. Que a minha filha até agora também não voltou. Mas, obrigada, tá? Eu já vou indo. Tchau. Boa tarde, comadre. Por que você tá chorando, comadre? Já tão bonito. Ai, comadre. Até hoje tantos anos já se passaram, comadre. E a minha filha nunca soube o paradeiro dela, comadre. Não, comadre, não chore. Eu tenho uma notícia boa pra você, comadre. Eu vi a sua filha. Eu vi sua filha, comadre. A minha filha, eu... comadre. Meu amor de Deus, comadre, me diga onde é que ela tá, comadre. Comadre, eu vi ela lá no lado da casa do Vardi. Ai, que alegria, comadre. Lá numa casinha... Ali, ó. Você pode ir lá e pedir informação.
pela Valda, que ela tá lá. Tá. É lá que eu vi. Tá, comadre, eu tô indo, graças a Deus. Graças a Deus, obrigada. Achei minha filha. Sim. Ai, que felicidade. Ai, meu Deus. Felicidade. De casa! Quem é? Já vou! Mamãe, a senhora, quanto tempo! É minha filha, e por onde tu andaste, pequena, todos esses anos, sumida? Que eu te procurei tanto e não te achei. Mamãe, eu tenho uma coisa para lhe contar. Eu tô com a sua filha. Meu Deus, mas como foi que isso aconteceu, meu pai do céu? Me conta como foi que aconteceu, pequeno. Tu não te lembra? A última vez que tu me deu aquele monstro fora naquela escada lá? Eu fui te pedir namoro que tu não me quis, não foi? Naquele mesmo dia, naquela festa, eu me aperfeiçoei. Eu não fui muito bonitinho, mas tinha uma pequena que gostou de mim lá. E foi a sua filha. Foi ela que me quis. Tu não te lembra que tu falou lá que eu não sabia andar de rabudo, que eu não sabia andar de casco, não sabia apanhar açaí? É verdade, eu não sabia, mas teve uma pessoa que me amparou, que foi tua filha. Ela me ensinou a andar de rabudo, ela me ensinou a tirar açaí, ela me ensinou a andar de casco. E assim, nós se demos até hoje, e não é à toa que esse pequeno que nós temos aqui é o nosso bacurizinho, é o nosso filho, ele, seu neto. Meu amorzinho da vovó. Ah, você não gostou da vovó, que você acabou de me conhecer agora, mas você vai gostar. Ô, meu filho. A vovó tá mina de feliz. A vovó tá muito feliz. E eu não tô brava com você, meu filho. Eu tô muito feliz de ter encontrado vocês. O meu neto, saber que eu tenho um netinho lindo. Oh, meu Deus. Coisa linda da vovó. Vem cá, vem, meu filho.